Noite na Taverna é uma obra singular no quadro do romantismo brasileiro. Todas as virtudes e todos os defeitos da escola estão presentes nessas histórias de desvairada imaginação. Álvares de Azevedo, nesse sentido, é emblemático. Enclausurado no meio mesquinho de São Paulo dos fins da década de 1840, o poeta reage. Como? Através da fantasia, em sonhos absurdos e pesadelos delirantes. Noite na Taverna é bem um desses pesadelos. Amigos embriagados, numa escusa e sombria taverna, discutem. Cada um deles narra uma história e todos disputam a glória de ter vivido a mais louca aventura. Na voz de Solfieri temos uma trama em que necrofilia e catalepsia se misturam. No texto são evidentes o horror a Poe e a perversão a Byron. Morto aos 21 anos, com versos excepcionais, com Noite na Taverna, com uma peça teatral, Macário, somos obrigados a reconhecer que a Álvares de Azevedo faltou exclusivamente tempo para ser gênio. Sabei-lo, Roma é a cidade do fanatismo e da perdição. Na alcova do sacerdote dorme a gosto a Amásia. No leito da vendida se pendura o crucifixo lívido. É o requintar de gozo blasfemo que mescla o sacrilégio à convulsão do amor. O beijo lascivo, a embriaguez da crença. Era em Roma, uma noite, a lua ia bela, como vai ela no verão. Por aquele céu morno, o fresco das águas se exalavam como um suspiro do leito do Tibre. A noite ia bela. Eu passeava sós pela ponte de... As luzes se apagaram uma por uma nos palácios. As ruas se faziam ermas e a lua de... sonolenta se escondia no leito de nuvens. Uma sombra de uma mulher apareceu numa janela solitária e escura. Era uma forma branca. A face daquela mulher era como de uma estátua pálida, lua. Pelas faces dela, como gotas de uma taça caída, rolavam fios de lágrimas. Eu me encostei à aresta de um palácio. A visão desapareceu no escuro da janela. E daí um canto se derramava. Não era só uma voz melodiosa. Havia naquele cantar um como choro de frenesi, um como gemer de insânia. Aquela voz era sombria, como a do vento à noite nos cemitérios, cantando a nênia das flores murchas da morte. Depois o canto calou-se, a mulher apareceu na porta. Parecia espreitar se havia alguém nas ruas. Não viu ninguém. Saiu. Eu seguia. A noite ia cada vez mais alta. A lua sumira-se no céu e a chuva caía às gotas pesadas. Andamos longo tempo pelos labirintos das ruas. Enfim, ela parou. Estávamos num campo. Aqui, ali, além, eram cruzes que se erguiam de entre o ervaçal. Ela ajoelhou-se, parecia soluçar. Em torno dela passavam as aves da noite. Eu não sei se eu adormeci. Eu sei apenas que quando amanheceu, achei-me a sós no cemitério. Contudo, a criatura pálida não fora uma ilusão. As urzes, as cicutas do campo santo estavam quebradas junto a uma cruz. O frio da noite, aquele sono dormido, a chuva, causaram-me uma febre. No meu delírio passava e repassava aquela brancura de mulher, gemiam aqueles soluços e todo aquele devaneio se perdia num canto suavíssimo. Um ano depois voltei a Roma. Nos beijos das mulheres nada me saciava. No sono da saciedade me vinha aquela visão. Uma noite após uma orgia, eu deixara dormida no leito dela a Condessa Borbora. Dei um último olhar àquela forma nua e adormecida com a febre nas faces e a lascívia nos lábios úmidos, gemendo ainda nos sonhos como na agonia voluptuosa do amor. Saí. Não sei se a noite era límpida ou negra. Sei apenas que a cabeça me escaldava de embriaguez. As taças tinham ficado vazias na mesa. Aos lábios daquela criatura eu beber até a última gota do vinho do deleite. Quando dei acordo de mim, estava num lugar escuro. As estrelas passavam seus raios brancos entre as vidraças de um templo. As luzes de 4 círios batiam num caixão entreaberto. Abriu. Era o de uma moça. Aquele branco da mortalha, as grinaldas da morte na fronte dela, naquela tez lívida, embaçada, os vidrentos dos olhos mal apertados. Era uma defunta. E aqueles traços todos me lembraram uma ideia perdida. Era o anjo do cemitério. Cerrei as portas da igreja, que ignoro por que eu achara abertas. Tomei o cadáver nos meus braços para fora do caixão. Pensava como chumbo. Sabes a história de Maria Stuart, degolada, e do algoz? Do cadáver sem cabeça e do homem sem coração? Como a conta Brantôme?
Foi uma ideia singular a que eu tive. Tomei-a no colo, preguei-lhe 1000 beijos nos lábios. Ela era bela assim. Rasguei-lhe o sudário, despi-lhe o véu e a capela, como noivos despe a noiva. Era mesmo uma estátua, tão branca era ela. A luz dos tocheiros dava-lhe aquela palidez de âmbar que luxa os mármores antigos. O gozo foi fervoroso. Cevei em perdição aquela vigília. A madrugada passava já frouxa nas janelas, aquele calor de meu peito, a convulsão de meu amor. A donzela pálida parecia reanimar-se. Súbito abriu os olhos empanados. Luz sombria lumiou-os como a de uma estrela entre névoa. Não era já a morte, era um desmaio. No aperto daquele abraço havia, contudo, alguma coisa de horrível. O leito de laje onde eu passara uma hora de embriaguez me resfriava. Pude a custo soltar-me daquele aperto do peito dela. Nesse instante ela acordou. Nunca ouviste falar em catalepsia? É um pesadelo horrível. Aquele que gira ao acordado que emparedam num sepulcro, sonho gelado em que sentem-se os membros tolhidos e as faces banhadas de lágrimas alheias, sem poder revelar a vida. A moça revivia pouco e pouco ao acordar, desmaiada. Embucei-me na capa e tomei-a nos braços, coberta com o seu sudário como uma criança. Ao aproximar-se da porta, topei num corpo. Abaixei-lhe, olhei. Era algum coveiro do cemitério da igreja que aí dormira de ébrio, esquecido de fechar a porta. Saí. Ao passar a porta, encontrei uma patrulha. Que levas aí? A noite era muito alta. Talvez me cresce um ladrão. É minha mulher que vai desmaiada. Uma mulher? Mas e essa roupa branca e longa? Será, acaso, roubador de cadáveres? O guarda aproximou-se. Tocou-lhe a fronte. Era fria. É uma defunta. Cheguei meus lábios ao dela. Senti um bafejo morno. Era vida ainda. Vede, disse eu. O guarda chegou-lhes os lábios. Os beiços ásperos roçaram pelo da moça. Se eu sentisse o estalar de um beijo, o punhal já estava nu nas minhas mãos frias. Boa noite, moço. Pode seguir, disse eu. Caminhei. Estava cansado. Custava carregar o meu fardo. E eu sentia que a moça ia despertar. Temeroso de que ouvissem-na gritar e acudissem, corri com mais esforço. Quando eu passei a porta, ela acordou. O primeiro som que lhe saiu da boca foi um grito de medo. Mal eu fechar a porta, bateram nela. Era um bando de libertinos, meus companheiros, que voltavam da orgia. Reclamaram que abrisse. Fechei a moça no meu quarto e abri. E hora depois, eu os deixava na sala bebendo ainda. A turvação da embriaguez fez com que não notassem minha ausência. Quando entrei no quarto da moça, vi-a erguida, ria de um rir convulso, como a insânia, e frio como a folha de uma espada. Trespassava de dor o ouvi-la. 2 dias e 2 noites levou ela de febre assim. Não houve sanar-lhe aquele delírio, nem o rir de frenesi. Morreu. Depois de 2 noites e 2 dias de delírio. À noite saí, fui ter com um estatuário que trabalhava perfeitamente em cera e paguei-lhe uma estátua dessa virgem. Quando o escultor saiu, levantei os tijolos de mármore de meu quarto e com as mãos cavei um túmulo. Tomei então pela última vez nos braços, apertei a meu peito, muda e fria, beijei-a e cobri-a adormecida no sono eterno com o lençol de seu leito. Fechei-a no seu túmulo e estendi meu leito sobre ele. 1 ano, noite e noite, dormi sobre as lajes que a cobriam. Um dia o estatuário me trouxe a sua obra, paguei-lhe e paguei o segredo. Não te lembras, Bertrand, de uma forma branca de mulher que entreviste pelo véu do meu cortinado? Não te lembras que eu respondi que era uma virgem que dormia? E quem era essa mulher, Sofieri? Quem era? Seu nome? Quem se importa com uma palavra quando sente que o vinho queima assaz os lábios? Quem pergunta o nome da prostituta com quem dormiu e sentiu morrer a seus beijos, quando nem a dele mister por escrever-lhe na lousa? Sofieri encheu uma taça e bebeu-a. E a erguer-se da mesa quando um dos convivas tomou-o pelo braço. Sofieri, não é um conto isso tudo? Pelo inferno que não. Por meu pai, que era conde bandido. Por minha mãe, que era a bela messalina das ruas. Pela perdição que não. Desde que eu próprio calquei aquela mulher com meus pés na sua cova de terra, eu vou-lo juro. Guardei-lhe como amuleto a capela de defunta. Ei-la! Abriu a camisa. Viram-me ao pescoço uma guirlanda de flores mirradas. Verdes lá! Murcha e seca, como o crânio dela.